Vamos conversar com ela, Simone Oliveira, ela que chega trazendo aí notícias das regiões Sul e Centro-Oeste de Minas. Olá, Simone, bom dia. Bom dia, Paulo. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. Em Itaúna, uma mulher de 44 anos ficou ferida num acidente de trânsito envolvendo um carro e um ônibus na rodovia MG-050. De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, o motorista do ônibus de 31 anos contou que o veículo Gol invadiu a contramão de direção e colidiu na lateral esquerda do ônibus. Com o impacto, a motorista ficou ferida e foi socorrida pelo SAMU. Em Pará de Minas, um ciclista foi atropelado na BR-262. Com o impacto, a pessoa foi arremessada e não resistiu aos ferimentos e morreu no local. A causa do acidente não foi divulgada. Ainda na BR-262, próximo à Nova Serra, um homem também foi atropelado ao atravessar a rodovia. Ele foi socorrido e encaminhado para o hospital. Ainda em Pará de Minas, policiais de meio ambiente capturaram um filhote de veado que estava no interior de um edifício no centro da cidade. O animal não apresentava ferimentos, estava em boas condições de saúde, porém muito assustado. Ele foi contido e solto na zona rural do município. Em Passos, um homem de 38 anos foi preso após roubar uma farmácia. Segundo a Polícia Militar, duas funcionárias do local relataram que o homem entrou no interior do estabelecimento portando uma faca embaixo da blusa e anunciou o assalto. Com ameaças de morte, o autor exigiu que as vítimas entregassem o dinheiro. Simone Oliveira para o Jornal da Onda.